perrengue limpando janela de difícil acesso, seus problemas acabaram. Com esse robô limpa-vidros, você não vai mais precisar passar por isso. Ele é leve, fácil de usar, tem corpo ultra fino, sendo possível utilizar até em janelas teladas, vem com 3 refis de almofada de limpeza super macias, controle remoto e por aplicativo, proteção de segurança com cabo de 4 metros e ainda tanque de água embutido. Seu funcionamento é através de sucção a vácuo. Ele adere firmemente às janelas com estabilidade e segurança. Com um design quadrado, ele limpa de forma eficaz os cantos das janelas. Além disso, tem sistema de pulverização de água bidirecional. E a melhor parte está na promoção de aniversário do AliExpress. Se você gostou, comenta eu quero que eu te mando o link. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious